Não vamos desperdiçar essa oportunidade. Grande jogo! Direito autorizado, suspendeu no meio da área para Gedes de cabeça. Fiquei muito feliz de fazer meu primeiro gol no Beira-Rio. Infelizmente não tem torcida, mas mesmo assim estou muito feliz. Sim, então, agora seguir trabalhando. A gente está 3 pontos agora do líder. Manter esse foco, essa vontade que a gente vem tendo. Vai dar tudo certo no final. Tinha falado com ele nos treinos, falei muitas vezes com você, não falei falou, não? Falou. E graças a Deus hoje no escanteio que eu pude fazer uma boa cobrança, o Praxedes estava ali, uma movimentação linda e conseguimos... Tá rindo do quê? Conseguimos sair com a vitória, que era o mais importante dos 3 pontos. E lembrando que a gente apostou também que ia fazer o primeiro gol de 2021. Sim, e então... Então agora mas, tá bom. Valeu, Nação Colorada. Seguimos aí firme em busca desse título aí. Valeu, Praxe. Valeu, rapaz. Boa, rapaziada. Boa, excelente. Parabéns. É a primeira equipe no Brasileiro a engatar 5 vitórias consecutivas. A primeira. Tem mais pela frente. E todo mundo precisa dar sua contribuição, rapaziada. Boa.